Enlace a Chicago, estamos con Luis Bresser Pereira, profesor emérito de la Fundación Getúlio Vargas de Sao Paulo, economista, ex ministro de Hacienda, ex ministro de Reforma, primero con el presidente José Sarney de Brasil, luego con el presidente Fernando Henrique Cardoso. Profesor Bresser Pereira, muchísimas gracias por el diálogo con Claxo TV. Usted está investigando desarrollismo. Sí. Cuando empecé mi vida intelectual, fui aprendiendo desarrollismo en los años 50. Después del desarrollismo, en los años neoliberales, se tornó una palabra fea. Y cuando llega a 2003, más o menos, yo decido de enfrentar este problema y empiezo a hablar y a escribir, organizar todo un pensamiento en torno de la idea del nuevo desarrollismo. Y esta cosa está caminhando muito bem. E qual seria, qual seria o viejo desarrollismo e qual é o novo desarrollismo? Então, em termos teóricos, em termos normativos, o viejo desarrollismo está baseado em la industrialização, o novo também, está baseado em uma intervenção forte do Estado em la economia, o novo também. Mas a diferença mais importante é que o novo desarrollismo é claramente contra uma política fiscal expansionista forte, solamente nos momentos contracíclicos em que se deve fazer isto. E uma outra coisa muito importante, o novo desarrollismo é contra o crescimento com ahorro externo, quer dizer, o crescimento com déficit em conta corrente, que são depois financiados pelas empresas multinacionais ou por préstimos internacionais. Há toda uma demonstração que isto não interessa, né? E que, então, nossos amigos, nós outros, quando éramos simplesmente desarrollistas, estávamos enganados. Isto, o novo desarrollista tem, o que é mais importante, por detrás dele, toda uma teoria macroeconômica, que estamos chamando de macroeconomia desarrollista, coisa que não havia no viejo desarrollista. O viejo desarrollismo estava, a parte de teoria econômica, dizia essencialmente é preciso industrializar, para isso é preciso política industrial. Nós outros, agora, no novo desarrollismo, dizemos, ok, é preciso industrializar, é preciso política industrial, mas antes e principalmente é preciso uma política econômica que garanta o equilíbrio dos preços macroeconômicos. Preços macroeconômicos, eu quero dizer, a taxa de câmbio, o tipo de câmbio, o tipo de interesse, o tipo de lucro, lucro é profit. Sim. E a taxa de salários e a taxa de inflação. É preciso que estes estejam todos equilibrados. E a mais importante desses preços é o tipo de câmbio. Em los países em desarrollo, esse tipo de câmbio tende a ser crônica e ciclicamente sobreapreciado. É essa tendência que é. E por quê? Essa é a tendência fundamental da teoria do novo desarrollismo, enquanto que da vieja era a tendência ao deterioro dos termos de intercâmbio. Sim. Estamos falando da época de Previs. Sim, claro. Por quê? Por que, que há uma tendência à sobreapreciação crônica e cíclica? Porque, primeiro, devido à enfermidade holandesa. Este é um modelo muito importante e novo no novo desarrollismo, nesta macroeconomia desarrollista. A enfermidade holandesa é o facto, é uma apreciação permanente do tipo de câmbio, causada por la exploração de recursos naturais abundantes e baratos e a exportação de commodities com esses recursos. Essas commodities é possível exportar a um tipo de câmbio substancialmente mais apreciado,
do que o tipo de câmbio que é necessário para que as outras empresas industriais do país, aquelas que utilizam tecnologia a mais moderna possível, sejam competitivas. Então, neste modelo, existem dois tipos, dois equilíbrios no tipo de câmbio. O equilíbrio corrente, que torna igual, que equilibra a conta corrente do país. Conta corrente quer dizer conta comercial mais serviços. E o que chamo, tipo de câmbio de equilíbrio industrial, que é o tipo de câmbio mais depreciado, que é necessário para as demais indústrias modernas e eficientes que você tem ou que poderá ter. Porque quando você tem enfermidade holandesa, isto significa que se você não tem uma industrialização, jamais vai se industrializar. Que é o caso de Venezuela, por exemplo. Claro. Ou, por outro lado, se, como é o caso de Brasil e até um certo ponto de Argentina, mas de Brasil claramente, se você, que desenvolvemos uma grande indústria entre 1930 e 1980, mas depois da crise dos anos 80, uma crise financeira, entre 90 e 92, o Brasil abriu toda a sua economia, em los termos neoliberais. Aí toda a neutralização da enfermidade holandesa foi perdida. E impeça, então, um grande processo de desindustrialização em Brasil. Porque aí as pessoas têm dificuldade em entender o que é essa história do tipo de câmbio. Mas se você tem um tipo de câmbio apreciado, isso é muito malo para a indústria. Eu encontrei uma metáfora para explicar o tipo de câmbio. A metáfora é a seguinte: o tipo de câmbio é como um interruptor de luz, que liga, que conecta ou desconecta das boas empresas que você tem, industriais, dos mercados externos e também dos internos. Se você não tem tarifas alfandegárias altas, como ocorre no Brasil hoje, você cria um belo mercado interno e, como aconteceu no governo Lula, mas pouco depois ele é ocupado inteiramente por as importações. Importações feitas de empresas que podem ser mesmo igual ou menos produtivas que as nossas. Mas como se beneficiam do câmbio apreciado no Brasil, elas é que são, elas é que vendem. E qual é a relação entre tipo de câmbio e inflação? Qual é o equilíbrio? Já chegou lá, mas você me perguntou quais eram as causas dessa tendência cíclica e crônica da taxa de câmbio. Essa tendência, eu expliquei somente a enfermidade holandesa. Mas a enfermidade holandesa traz o tipo de câmbio do equilíbrio industrial até o equilíbrio corrente, mas não abarra. Porque a enfermidade holandesa é compatível com uma conta corrente equilibrada permanentemente. A Arábia Saudita, por exemplo, nunca teve uma crise financeira. Por quê? Porque tem uma forte enfermidade holandesa que não neutraliza, mas não se industrializa também, mas não cai em crises financeiras, né, em quebra. Quais são as outras motivos, razões por a apreciação cambiar agora abaixo do equilíbrio corrente, em direção ao déficit em conta corrente? São três. A primeira é a crença em la política de crescimento com ahorro externo. Ahorro externo quer dizer déficit em conta corrente. Os outros, lá no norte, nos ensinam que a coisa melhor para um país é se endividar, porque ele déficit em conta corrente vai se acrescentar à poupança, ahorro nacional, e você vai ter um investimento mais grande. Mas isso não é verdade. Há uma alta taxa de substituição do ahorro interno, do ahorro externo por interno. Não, ao contrário, do ahorro interno por externo. De forma que vem muito dinheiro por as multinacionais ou por os empréstimos, mas ao invés de aumentar as inversões, aumentam-se o consumo. Primeira coisa. A segunda coisa... E isso é malo? Isso é muito malo. Nós outros estamos nos endividando, né? E nos endividando não para invertir e crescer, mas estamos nos endividando para, no curto prazo, consumir. Mas o consumo não é por geração de demanda e, a sua vez, isso
y la demanda. Nos metemos en un tema, tenemos un minuto. Le propongo discutir eso. Después. Hacemos un corte y volvemos. Okay. Ya volvemos con el profesor Bresser Pereira. El profesor Bresser Pereira, quien enlaza, nos está explicando las tres causas de la apreciación cambiaria. Entonces. Seguimos. Las tres causas, después, en adición a la enfermedad holandesa. Sí. La primera, decía, es la tentativa de crecer con ahorro externo. Ao invés de aumentar as inversões, você aumenta muito mais o consumo, porque há aumento artificial de los salários no curto prazo, e a gente consome, há uma propensão a consumir muito grande na classe trabalhadora, e ao final você está crescendo o mesmo, mas está agora devendo ao exterior e tendo que pagar interesses a eles. Isso é muito malo. A segunda coisa é que se pode usar o tipo de câmbio para controlar a inflação. Esta coisa é uma coisa muito perversa. Isso acontece muito frequentemente. É o processo que, quando eu seguro o câmbio, faço o câmbio relativamente fixo, a inflação cai necessariamente. Mas isto vai criar um déficit em conta corrente e vai tornar as empresas nacionais, né, não competitivas, e você vai à crise depois de algum tempo. E a terceira causa, essas duas causas são causas que a teoria econômica convencional ortodoxa nos recomenda. É necessário que você cresça com ahorro externo, isso é muito bom. E é necessário que você controle a inflação usando também o câmbio, isso é muito eficiente. Né? Claro que para eles é muito bom, porque com déficits em conta corrente grandes, eles exportam mais para cá e depois nos financiam e com tipos de interesse grandes e o que é mais importante, e ocupam o mercado interno nosso com suas multinacionais. Quer dizer, enquanto que nós outros não podemos ocupar seus mercados, que não teremos as empresas para fazer o mesmo. Mas há uma terceira razão que engloba as duas primeiras, e que vem do país em desenvolvimento e não da teoria econômica externa, que é o que chamo o populismo cambiário. Isto, essa expressão não foi inventei eu, mas a ideia eu aprendi com um grande economista argentino, que morreu recentemente, e era meu amigo, Adolfo Canitro. Ele tem um artigo clássico de 1976 sobre o ciclo político, né, ele tipo de câmbio. Então, quer dizer, quando e esse processo, qual é o resultado desse processo? O país entra em déficit. Primeiro, estava no equilíbrio industrial, que era o bueno, competitivo. Sim. Com a enfermidade holandesa, barra para o equilíbrio corrente. E agora, com essas três causas, entra em forte déficit em conta corrente, a dívida externa começa a aumentar, e depois de algum tempo, 2, 3, 4 anos, depende, 5, né, a dívida externa começa a ficar muito grande, né, e os credores internacionais perdem a confiança, estavam muito felizes até a conta, porque emprestar é bueno, e suspendem a rolagem dos empréstimos, e o país quebra. Isto é um desastre. O país, quando deixa o câmbio aberto, vai de sudden stop em sudden stop. Ou seja, de crise de balanço de pagos em crise de balanço de pagos. Aí é o FMI e todo esse desastre. Sim. Né? E o crescimento do país é muito baixo, e que ganha em todo isto são os países ricos e nós outros perdemos. Né? Então, é fundamental haver uma política cambiária que evite isto, que mantenha todo o tipo de câmbio girando em torno do equilíbrio industrial. Mas é difícil, porque a gente está, seja pelo populismo cambiário, seja porque ouvimos a verdade eterna, maravilhosa e perfeita que nos ensinam lá do norte. Eu lhe perguntava antes, o que tem de malo que aumentar o consumo? Mira, por que é malo? Porque se aumenta o consumo, no caso do Brasil, por exemplo, no caso do Brasil, houve mais produção para que aumentasse o consumo, não é certo? Ou o consumo estimulou a produção, em todo caso, ou não? Não, não e sim. A ver. Quer dizer, todo o objetivo do desenvolvimento econômico é aumentar os salários e o consumo. Sim. Finalmente, só há verdadeiro desenvolvimento econômico quando os salários estão aumentando. Isso quer dizer que o consumo está aumentando, portanto, isso quer dizer que os padrões de vida
né? Estão melhorando, the standards of life estão melhorando. Sobre todo a um nível cada vez mais massivo. Este é o objetivo. Sim. Mas, para que você atinja esse objetivo, a coisa fundamental é haver ter uma taxa de inversões muito alta. O país que cresceu mais na história da humanidade foi a China nos últimos 30 anos. Sim. Cresceu a a uma taxa de crescimento de 10,5% ao ano. Nunca aconteceu isso antes. Mas por que aconteceu isso? Porque a taxa de inversões em relação ao PIB da China foi 45%. 45. Quando você o Japão, por exemplo, no passado, tinha 36%. Muitos dos nossos países que crescem muito rápido, enquanto que nós outros em América Latina nós temos 20%, 18%. O Brasil está 18% há muitos anos, né? E não passa disto. Então é preciso aumentar isto. E como se aumenta isto? Duas maneiras para aumentar as inversões. Uma é aumentar as inversões do Estado. O Estado a ser um ahorro, não distribuir tudo, né? Sob forma de serviços sociais, ou sob forma de salários pagos desnecessariamente para a gente, ou pagar juros, interesses que não interessa pagar. Agora, perdão, uma forma de inversão do Estado também é inversão em infraestrutura. Sim, sim, isso é o que eu vou dizer. Mas o Estado precisa investir mais em infraestrutura. Claro. Quer dizer, e para isso precisa ter um ahorro do Estado, um ahorro público. Precisa reduzir um pouco seus investimentos correntes, seus gastos correntes e o Estado investir. Todo o tempo os neoliberais dizem que o Estado não tem capacidade de investir mais. Não é verdade. Quer dizer, ele tem, mas ou precisa recuperar. Não há nenhuma razão para que ele não possa investir no setor não competitivo da economia. O Estado jamais deve investir no setor competitivo. O setor privado é muito mais competente. Sim. Mas no setor não competitivo, especialmente na infraestrutura, a meu juízo, é muito melhor que o Estado invista e não as empresas privadas. Esta é a primeira coisa. A outra coisa fundamental é que haja uma expectativa de lucro. Lucro é interesse, que se diz em espanhol? Lucro, ganância, sim. Ganância, ganância. Sim, ganância. É que haja benefício. Que haja uma expectativa de ganância relativamente alta e um tipo de interesse baixo, porque essa diferença é que estimula ou não os empresários, as empresas a investir. A invertir, sim. Quando você tem um tipo de câmbio apreciado, as expectativas de ganância dos empresários baixam imediatamente. Uhum. Em certos momentos, baixa a zero e não investem nada. Né? É melhor emprestar seu dinheiro, né, no mercado financeiro, claro, do que fazer um investimento difícil, claro, complicado. Então, é por isso que o consumo não pode ser a causa do desenvolvimento, deve ser a consequência. Há uma coisa que chamamos de keynesianismo vulgar, ou de heterodoxia vulgar, que é bem comum se ler nos jornais, por exemplo, que disse esta política é keynesiana porque o Estado está gastando muito, né, e promovendo o aumento do consumo. Isto não é keynesianismo. Keynes, eu tenho um velho artigo de 20 anos atrás, 25 anos atrás, no Journal of Post-Keynes Economics, a revista mais importante dos keynesianos, defendendo Keynes contra estes populistas econômicos, esta irresponsabilidade fiscal, que desmoraliza a nós outros. Nós devemos expandir as despesas quando há uma recessão. Qual é o nós outros? Nós outros, quero dizer, os desenvolvistas, os de esquerda moderada, mas de esquerda, como eu, os social-democratas e desenvolvistas como eu, e nacionalistas econômicos como eu. Isto é nós outros. Importante explicar isso. Sim. Então, o novo desenvolvismo disse, mire, é necessário haver responsabilidade fiscal e, segundo, é necessário ter responsabilidade cambial, ou seja, manter o tipo de câmbio em torno do equilíbrio industrial, para permitir que as nossas empresas industriais se desenvolvem. E eu sempre digo, há uma heterodoxia vulgar que resolve todos os problemas aumentando a despesa do Estado e o consumo. E há uma ortodoxia vulgar que resolve todos os problemas diminuindo o gasto público. As duas coisas são ridículas.
Agora, para mim, interessa mais os erros nossos, porque que a teoria econômica neoclássica não ajuda ao desenvolvimento, nós sabemos muito bem. Quando você abre toda a sua economia... Me permite um corte e fazemos o último bloco? Sim, por favor. Seguimos em laça com o professor Bresser Pereira. Seguimos conversando con el profesor Luis Bresser Pereira de la Fundación Getúlio Vargas de Sao Paulo, aquí en Laza, Chicago. Profesor, recién usted hablaba de populismo cambiario, de ortodoxia vulgar, de heterodoxia vulgar. ¿Cómo se formó? Mire, mi formación primero es en derecho. Sí. Yo tengo, soy un bacharel en derecho. Mas cuando tenía 20 años, descubrí el desarrollismo, descubrí la industrialización, e a grande política que Getúlio Vargas fazia em relação a isto. Aprendi isto com os grandes intelectuais nacionalistas ou desenvolvistas del ISEB, em Rio de Janeiro, em 55. Né? Hoje já tenho... Estou fazendo 80 anos. 80? 80 anos em 2 meses. Depois eu tive uma experiência de um ano e meio, 18 meses, fazendo um master em business, em administração de empresas nos Estados Unidos, que foi muito importante para mim, porque o que queria verdadeiramente era ser um economista ou um sociólogo do desenvolvimento. Esta era a minha decisão. Sim. Quando li as coisas do ISEB, do desenvolvimento. E depois disso, fiz meu doutorado e minha livre docência na USP de São Paulo, e sempre como professor da Fundação Getúlio Vargas em São Paulo. Organizei, fundei o Departamento de Economia da Fundação, desenvolvi os programas de pós-grado em economia, antes em empresas, depois em economia também da Fundação. Né? E ao mesmo tempo, isto era meio tempo, meio período, porque no outro meio período eu me dedicava a ser o vice-presidente de uma pequena empresa de supermercados, quando eu entrei. Eu ajudei a inaugurar sua segunda loja, seu magazine, você disse? Sim, o segundo negócio. Tienda, segunda tienda. E quando eu errei 25 anos depois, tinha quase 500. Uh-huh. Mas, nesse momento, entro na política, invitado. Sempre, agora, nos governos democráticos. Nos governos que é a política invitado? Porque... É porque eu nunca... É uma categoria que eu nunca escutei. Não, eu nunca me candidatei a nenhum cargo. Em eleições. Mas, quando foi eleito o primeiro governador democrático em São Paulo, em 83, Franco Montoro, sim, ele me invitou a ser seu primeiro presidente do Banco do Estado e depois Chief of Staff, secretário do governo. Sim, chefe de gabinete. Invitado. Sim. Nesse tempo. Depois, fui invitado por presidente Sarney para ser o seu ministro da Hacienda. Isso já foi o primeiro governo democrático de Brasil. Sim, primeiro governo democrático a nível federal. A nível federal. Porque estadual era um pouco antes. Tal qual. E depois fui outra vez ministro da economia, mas agora da reforma do Estado, com o presidente Fernando Henrique Cardoso. Nos últimos 14 anos não faço nenhuma outra coisa senão... me dedicar à vida acadêmica, a escrever papers, livros, fazer conferências, participar de toda uma vida intelectual e pública, mas não partidária. Eu não estou mais em nenhum partido. Eu estava no partido da social-democracia brasileira, mas este partido caminhou em direção à direita e eu disse, não, isto não era... Não é o meu. Não é o meu. El nosotros del que hablaba antes. Sim, sim. Não estava nisso. Usted habla de política en general, ¿eso significa incidencia? O sea, no política partidaria, pero el intelectual o el investigador o el académico tratando de incidir en la realidad o de ayudar a políticas públicas o de ayudar al debate de políticas públicas. Ah, sin duda. Quer dizer, yo tengo una visión pragmática del conocimiento. Sí. A gente desenvolve conhecimento para usá-lo, praticamente. Então, quando a gente desenvolve conhecimentos na área da sociologia, da ciência política e da economia, quando se aprende qual é o papel do Estado, qual é o conceito do Estado, como funcionam os mercados e como é que você pode intervir neles, né? Tudo isso você faz porque você quer promover o desenvolvimento econômico do seu país.
E não só o desenvolvimento econômico, você precisa também promover uma maior igualdade, porque o capitalismo é incrivelmente inegualitário. Cada vez mais, não? Cada vez mais. Sim. Não, depende. Quando há uma intervenção forte do Estado, especialmente quando há uma intervenção forte com impostos progressivos, sim, faz uma diferença incrível. Há pesquisas muito claras que mostram, por exemplo, que os países escandinavos, quando você faz, verifica o grau de desigualdade deles antes de pagar os impostos, é muito semelhante ao país mais concentrador de renda que existe entre os países ricos, que é os Estados Unidos. Agora, depois dos impostos, depois de pagos os impostos, aí a diferença é muito grande. Uhum. Por quê? Porque o sistema tributário europeu, especialmente escandinavo, é muito mais progressivo. E Sul-América? Sul-América é um desastre. Eu não sei, no Brasil, que é o país que tem uma carga tributária mais ampla, né? Mas é uma carga tributária extremamente regressiva, de forma que os pobres pagam muito mais impostos que os ricos em relação à sua renda, ingresso. Seu ingresso. Uhum. Né? Então, uma política distributiva, mas uma política distributiva se faz de duas maneiras. Desta maneira, através de impostos progressivos, isto do lado da receita do Estado. E de outra parte, através de um sistema de despesas sociais importantes em educação, saúde, previdência social, assistência social, as bolsas famílias, ou tipo desse tipo. Sim. Tudo isso é muito importante. Então são os dois lados, e aí se pode caminhar um pouco. No Brasil houve algum avanço nesta matéria. Infelizmente, o avanço na matéria de novo desenvolvimento, muito pouco. Uhum. No governo Lula e agora Dilma. Mas na área da distribuição, houve avanços palpáveis. Isto foi bueno. Você falava de lo que está haciendo agora. Que papel juega en su própria formação a formação de los demás? Você, como formador de intelectuales, de técnicos, de investigadores. Primeiro, eu sempre quis saber quais eram os meus mestres. Sim. Isso é muito importante. Então, eu sempre entendi que os grandes intelectuais que marcaram fora do Brasil foram, de um lado, Aristóteles, que eu comecei, quando eu era ainda, e continua sendo, o realismo de Aristóteles me impressionou muito. Uhum. Depois, Marx. Marx. Ah, isso é para mim, é o grande pensador da... Por quê? Porque Marx é um grande pensador, porque... Você dizia pensou... Aristóteles por realismo e Marx por porque o realismo também. Ele também. É o materialismo, e por seu materialismo histórico, né? Por sua análise do capitalismo, não por suas propostas, porque elas não marcharam, infelizmente. Uhum. Né? Mas a análise do capitalismo e o método de análise da sociedade, que é o materialismo histórico, são uma coisa extremamente importante. Uhum. Né? Fui bastante influenciado também por Keynes e Kaletsky, que é o marxista macroeconomista que cria junto com Keynes na macroeconomia, né? E por Max Weber, que é um liberal, mas é um grande pensador histórico da sociologia. Creio que são esses. Agora, internamente, meus mestres foram Celso Furtado, Inácio Rangel, que pouca gente conosce, que é um grande economista, desenvolvista também, uhum. este de Loiseb, e terceiro foi Hélio Jaguaribe, de Luiz Ebson. Todos teriam entre 15 e 20 anos mais velhos que mim. Uh-huh. Mais que eu. E só um não está vivo ainda. Jaguaribe. Sim, graças a Deus. Professor, muchísimas gracias. Foi um prazer. Gracias por la conversación. Luiz Bresser Pereira, professor de la Fundación Getúlio Vargas de San Pablo, aqui em Chicago, em Lhasa, por Claxo TV.